dia de cuidar da terra, dia de plantar. Dia... E aí, gente, tchau. E aí, vai aparecer umas perguntas aqui. A gente vai. Eu vou fazendo para tu e para você, à medida que for aparecendo. Quando puder. Está ao vivo? Podemos começar? Eu não estou vendo ao vivo aqui no Instagram. É o delay, né? Vou atualizar aqui. Vou dar um. Bom, pessoal, boa noite. Bem-vindo aí à turma que está assistindo mais essa videoconferência nossa aqui da Carnaúba. Eu queria interagir aqui com vocês para a gente estar vendo aí. Dando tudo certo. Eu preciso do sinal aí da turma, de quem for entrando, para ir me dando aqui a posição. E a gente está conectado, se o pessoal está ouvindo, para a gente poder interagir aqui com a técnica. Alisson, Bruno, então estou precisando aqui da confirmação aqui do ao vivo aqui da fazenda. Você está conseguindo ver aí? Bruno, Alisson? Tá, eu não tô conseguindo aqui ainda ver o sinal ao vivo, mas a técnica está falando e está tudo aqui. Tá bom, então, pessoal. Eu estou aqui hoje representando a Fazenda Carnaúba. A gente está fazendo aí essa série de videoconferências. Essa já é a nossa segunda. É a forma que a gente procurou para promover o dia desse ano. Tem sido uma ferramenta muito bem eficaz. E embora trave, embora deixe a gente na mão aqui e acolá, eu não estou... Mas vamos seguindo, né? E a gente colocou uma série de apresentações. Essa é a segunda, e aqui a gente vai pontuar tudo que vai acontecer no dia D. Os temas centrais mais importantes, a gente vai tratar de eles aqui, ponto a ponto, para que o pessoal possa entender. Quem já veio já sabe como é a dinâmica do dia D, e quem não veio, para entender um pouco mais do que se trata. Esse evento que a gente já faz aqui pela 8ª edição. E aí, a princípio, começou como o objetivo era meramente financeiro, né, organizar um leilão e vender os animais, e a gente foi sendo demandado por uma série de gente, criadores daqui da região, criadores de outras regiões, estudantes, professores, técnicos, não, e a coisa foi crescendo, a tal ponto de a gente hoje montar esse evento, que tem como princípio básico atender a necessidade do produtor rural. A demanda do produtor rural é o direcionamento, é quem dá quem norteia o dia D. E o queijo artesanal não podia ficar de fora, ao contrário, né? Ele é central dentro desse nosso evento. Nós vamos abordar ele aqui desde a produção até a comercialização. A gente montou aqui um esquema muito bom, muito rico. A gente vamos ter uma série de palestras. Mostrando a produção do queijo artesanal na América do Norte, mostrando palestrantes, mostrando a produção do queijo na Europa e excelentes produtores mostrando a produção no Brasil, para que a gente veja que a dinâmica da produção de queijo ela é meio que única, né? Ela segue uma dinâmica muito parecida em várias em regiões totalmente distintas. E essa ideia que a gente colocou aqui não é para a gente estar fazendo uma legislação queria que a gente fizesse, né? Decalcar, imitar produção, seja de América do Norte ou de Europa. Isso eles vão mostrar para vocês, esse pessoal dessa região, como eles entendem o que é a produção artesanal. E a gente vai fechar aqui com brilhantes produtores, a gente está aqui com um, vai falar daqui a pouco para vocês,
como é que se dá essa produção no Brasil. Esse é um dos pontos fortes do dia D, esse tema. Então, a gente vai ter também o professor Kleuber falando sobre pontos importantíssimos para quem quer ser bom produtor de queijo artesanal. A gente vai ter comerciantes de queijo, excelentes pessoas falando do mercado do queijo artesanal e casos de sucesso aqui no Brasil. Não é? E tudo isso compõe o que a gente chama de segmento queijo dentro do dia a dia. Para mim vai ser uma experiência muito rica para quem já faz queijo e para quem está em dúvida se vai fazer queijo ou não. Eu tenho uma série de informações aqui que a gente vai seguindo, e é um roteiro aqui que o Léo me passou, para a gente conduzir nessa apresentação. Vocês vão poder fazer pergunta ao longo dessa apresentação, e aí a gente vai respondendo na medida do possível, né? Aqui à medida que for fluindo a apresentação. Então, vocês podem, a técnica está aí para poder dar uma separada nas perguntas. Talvez não dê tempo da gente atender a todas as demandas, mas enfim, nós criamos para esse dia D, que está com essa edição virtual já confirmada, a versão presencial. A gente está em dúvida, dependendo das autoridades, né, por causa de toda essa problemática aí que a gente está vivendo. Mas essa edição virtual já está confirmadíssima e está formatada no modelo que, se a gente conseguir executar, vocês vão ver como vai ficar uma coisa bonita, profunda e larga, como é o projeto dia D, né, que está na sua oitava edição. Quem já pôde vir aqui e presenciar o crescimento, a gente saiu aí da primeira edição com 600 pessoas ano passado, conseguindo colocar 9.600 aqui, e esse ano conseguimos fazer ele crescer do pior ciclo da história, e esse ano se apresenta mais essa dificuldade para a gente, e a gente vai vencer. Uma demonstração de força da região da gente e desse setor da economia, que só tem nos orgulhado, não é isso? Então, a gente criou os canais, o site da Fazenda, que é fazendacarnaúba.com, ele está finalizando. A gente vai ter uma loja virtual, vai ter informações sobre o dia D lá nesse site, vocês vão poder acessar. A gente tem também o Instagram da Fazenda, que é @fazendacarnaúba, e o canal do YouTube, que é Fazenda Carnaúba, tudo junto. Todas essas videoconferências vão estar sendo gravadas e a gente vai dispor dela para vocês, caso alguém não possa assistir aqui. Mais na frente a gente vai assistir, não é? Hoje a gente está aqui com três grandes figuras, quatro grandes figuras do queijo artesanal no Brasil, que contribuíram e contribuem demais para o crescimento dessa atividade, que para mim foi a primeira atividade, o primeiro produto processado foi o nosso, e está sendo um dos últimos a ser reconhecido pela legislação, mas a gente está conseguindo isso. E aí a gente acho que vai só crescer. Vai falar com a gente hoje Túlio Madureira, Leo Boari e Débora e seu esposo, que estão lá na França. Eles fizeram um vídeo gravado, Arnaud, e passaram para a gente, por causa da questão do fuso horário. Lá agora é madrugada, eles não puderam ficar para passar ao vivo com a gente. Então, a gente fecha aqui essa parte de apresentação. Eu queria chamar aqui no bloco 1, produtor rural, quinta geração de queijeiro da família, da região do Cerro, lá de Minas Gerais, que fica encravado lá na Serra do Espinhaço, meu grande amigo Túlio Madureira, e falar um pouco, Túlio, da sua experiência do queijo. Túlio vai ser um dos palestrantes do dia D, e eu combinando com ele aqui nos bastidores, a gente aqui não veio para fazer a palestra, a gente veio deixar vocês, espectadores, com vontade de assistir a palestra. Então, aqui vai fluir. Vocês vão ver como a coisa é bonita. As histórias são duras, mas vocês só vão saber de detalhes no dia D. A programação a gente libera esses dias aí, porque a programação a gente vai acrescentando, e o pessoal da produção fica me apertando para fechar. Eu disse: vocês tenham paciência, que até a véspera a gente pode mudar essa programação. E eu garanto a vocês que está muito rica. Então, Túlio, você, por favor, aí se apresente, conte um pouco de sua história, deixe essa história aí maravilhosa que encanta todo mundo. Uma figura, uma pessoa da fala mansa, um coração muito bom, um cara que encanta pela história da sua família, do trabalho deles, e com certeza vai influenciar muita gente aí, envolver muita gente que está
querendo participar do queijo. Tá me ouvindo? Boa noite, Joaquim. Boa noite, todo mundo. Primeiro, agradecer a oportunidade, né, de estar participando com vocês aí dessa live. A Carnaúba, Joaquim sabe, é uma referência não só para nós da turma jovem, mas para a pecuária do Brasil em geral. Eu me encho de orgulho de estar podendo participar aqui junto com vocês aí, poder contribuir um pouquinho. E eu estou, inclusive, aqui na minha loja, num porão da casa da minha família. Eu sou quinta geração de produtores de queijo da minha família aqui na região do Cerro. A gente vem da região de Trás dos Montes, em Portugal. É uma região produtora de queijo, conhecida como produtora de queijo, e da família Madureira. E para o lado da minha mãe, para o lado do meu pai, Simões, Pimenta, tudo queijeiro, de tradição. Aqui, depois que acabou o ouro e o diamante, o que ficou para a gente aqui foi produção de queijo. Graças a Deus que ficou, que é o que está sustentando nossa terra aqui até hoje e segurando essa turma aí. Pois é, Cleber. É Túlio. E você tem um trabalho aí muito, muito bom e vem desenvolvendo aí pioneiramente no país a questão do mofo no queijo, não é isso? Eu experimentei lá na Esposa Egu, você trabalha com vaca gi, né, e guzerá, e está de forma pioneira aí trabalhando essa questão do mofo, não é isso? É, exatamente. No resgate do processo de maturação que a gente fez aqui no Cerro, que na verdade a gente resgatou esse processo de maturação que já estava parado há um bom tempo, cerca aí de 70, 80 anos. Meu pai já viu só um finalzinho do que era um processo de maturar queijo. E eu ficava sempre perguntando, tentando entender o porquê que o pessoal parou de maturar e onde foi que o queijo deixou de ser o produto mais nobre que tinha comercialmente na nossa região, e descobri que foi realmente quando parou de maturar os queijos. Na minha retomada do processo de maturação, eu fui aí abençoado, né, num primeiro momento com muito desespero quando surgiram os primeiros casos do fungo, mas depois, logo depois, eu vi que realmente o fungo era uma coisa abençoada, realmente estava presente no nosso microclima. Nós estamos aqui. Ok, nós estamos aqui a uns 800 até 1.000 metros de altura, alguns lugares chegando até 1.400 metros de altitude. E uma região serrana de bastante frio, encravado na Cordilheira do Espinhaço, né, a única cordilheira brasileira. E nós estamos no sopé dessa cordilheira. Então, nós estamos exatamente na divisa. Aqui em Minas, eles chamam região das Minas e região das Gerais, né? Nós estamos na região da entrada das Minas, e os Gerais é do outro lado da Serra do Espinhaço. Então, pois é. Aqui tem um microclima todo diferenciado que propiciou realmente o surgimento desse mofo. E eu fui atrás para descobrir o que era, né? Consegui encontrar na universidade, nas pesquisas, inclusive graças ao Cleuber aí, que está com a gente aí na programação hoje, foi quem abriu as portas para eu poder achar quem realmente estava disposto a pesquisar sobre os fungos e mostrar que esse fungo natural só tem a agregar, né, só tem a trazer qualidade para o queijo. Pois é, e essa questão da temperatura aí de Minas, né, peculiar para a questão da maturação, o pessoal está perguntando aqui sobre maturação de queijo. E aí a gente precisa dessa condição de temperatura, umidade, e Minas já tem isso naturalmente. Isso é excelente, né, para desenvolver toda a flora microbiana que a gente tem no queijo. E essa questão aí que se levantou, de a gente o pessoal perdeu a maturação de queijo, eu acho que vai muito na questão da legislação, não é? Assim, não tinha uma legislação específica para os queijos brasileiros e isso travou. Ali no pós-guerra, quando os Estados Unidos meio que impôs, né, o modelo americano de produzir, a Europa não aceitou, o Brasil aceitou.
esse modelo, e isso meio que castrou a gente. A gente ficou sem poder evoluir no queijo, né? E a Europa, tanto é que a Europa hoje tem aí milhares de queijos, e a gente tem, eu acho que nem uma dezena ainda reconhecida. Isso foi muito pernicioso para a gente. E todo esse movimento agora que vem crescendo em torno do queijo, acho que a gente vai crescer de forma exponencial, né? Isso. E a turma aí querendo já saber aí, perguntando como é que matura queijo, vocês vão ficar tudo na expectativa para dizer a vocês no dia D. Vocês vão se cadastrar aí no site e vai ter uma série de palestras para vocês poderem tirar todas essas dúvidas com os melhores profissionais, não é? Pois, Túlio, você, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aí. Um abraço a você e seu pai aí. É sempre um prazer estar com vocês. A gente se encontra na Exposebu. Eu queria já faz tempo uma participação sua. Esse ano não vai poder ser presencial, infelizmente, né, até o momento, mas estamos aí. Você, com todo o seu conhecimento, acredito que vai acrescentar demais. E quem tem vontade de fazer queijo não pode deixar de assistir. Quem já faz e tem intenção de trabalhar com a parte de bolo também não pode deixar de ver seu exemplo. A gente vai. Eu queria pedir o pessoal da técnica agora para a gente passar para o bloco 2, onde a gente vai assistir um vídeo. E aí, à medida que for aparecendo os questionamentos, a gente vai anotando e vai passando aí para você depois, tá certo, Túlio? Tá ótimo. Bom, exato. Eu queria que vocês passarem agora o vídeo. Eu queria só fazer a apresentação. É um vídeo de Débora e Arnaud, marido e mulher. Débora é brasileira e Arnaud, ele é francês. E eles moram hoje na França. Eles trabalham em uma revista francesa, chama-se Profissão Queijeiro. Ela tem edição aqui no Brasil. Débora também escreve no blog Só Queijo do Estadão e dirige a Sertão Brás, que é uma associação que foi criada justamente para, entre outras coisas, promover o queijo artesanal brasileiro. E ela dá aula de cura em uma escola na França. Ela não pôde participar com a gente agora por causa do fuso horário, mas vai estar dentro dessas palestras do DVD, trabalhando, mostrando a produção de queijo artesanal na Europa, para que a gente possa se basear como a legislação nos impõe até hoje, não é? E isso ela vai falar muito bem. Débora defende demais essa questão da artesanalidade, de trazer essa parte cultural, essa carga cultural para cada produto. Enfim, eu queria que vocês passem esse vídeo aí, por favor, que ela nos mandou, para a gente poder dar seguimento à apresentação. Aí, Alisson, está sem som. Você, por favor, aí dê uma olhada aí na. Alisson? Eu não estou ouvindo o som.
Bom, então aí a gente está com esse problema do áudio para passar o vídeo, a gente vai pedir que reprise o vídeo. É um vídeo curto, aí a gente pode reprisar. Enquanto isso, Túlio, o pessoal está perguntando aqui se a maturação, durante a maturação, a tábua fica limpa ou fica suja até a retirada do queijo? Depende do que eles entendem como sujo e limpo, né, Jaque? Olha, já vamos mudando a terminologia das perguntas, né? Porque já pega mal essa questão de limpa ou suja, não é? Exatamente, porque o limpo aqui para nós, no Brasil, é tudo higienizado com cloro, né? Enquanto Isso. que lá na Europa, para maturar queijo, cloro só na piscina. Toda vez que a gente falava... Ah, mas vocês não lavam nada com cloro? Cloro? Cloro é para usar em água de piscina, né? É isso que eles falavam com a gente lá quando a gente foi visitar a França. Então, é o seguinte, a gente tem para cada queijo, para cada maturação, a gente tem um cuidado com a tábua diferente, entendeu? Se é com mofo, a intenção é mofar, a gente cuida de um jeito. Se a intenção é ficar com a casca lisa, a gente cuida do outro jeito. Então, a gente tem as tábuas mofo quanto da maturação com mofo quanto da maturação sem mofo, entendeu? Agora, higienização com relação à bactéria sempre é feita. Agora, diferentemente, para cuidar do que é o que nos interessa na maturação e o que não interessa, entende? Deu para entender? Para mim, tranquilo, né? A gente já tem experiência nisso e o interessante é que a tábua faz parte do processo, né? Eu acho que quem já mexe com queijo sabe isso, que toda aquela flora microbiana que desenvolve na tábua dá toda uma questão, um sabor que criar no queijo. Exatamente. Ô, Cleo, você pode ficar tranquilo, tá dando para te ver direitinho. Cleo tá angustiado ali, mas daqui a pouco ele... Eu não vejo ninguém, né? Pode lá. Tá dando para te ver. Tá. Bom, pessoal, vocês podem ir fazendo aí perguntas, o pessoal está perguntando aqui onde é esse lugar que eu estou. Eu estou aqui no escritório da minha casa, essa parede de pedra aqui, eu estava falando com o Túlio, isso aqui eu juntei uma a uma, cada propriedade, cada fundação de açude, cada fundação das casas velhas aqui, eu saí catando as pedras e fiz essa parede aqui de propósito, para ter cada pedra dessa aqui, vem de um lugar importante para a gente. Mas vamos voltando ao dia dele. Então, pessoal, essa questão, essa temática do queijo, isso vocês têm que entender que isso não é só o romantismo, né? Esse romantismo, toda essa subjetividade que tem em torno do queijo é excelente, é bonito e é profundo. Agora tem a parte prática. A gente sabe que a atividade pecuária é uma atividade de baixa rentabilidade e vem perdendo rentabilidade frente à mão de obra, frente a grão, frente a uma série de coisas. E essa questão do queijo é uma forma que a gente encontrou para verticalizar a questão do faturamento. Então, isso é uma coisa bem objetiva. E toda essa parte, todo esse floreio, toda essa história, todo esse folclore que tem em torno do queijo, muito bonito e necessário, faz parte. Agora, o queijo é uma questão prática e objetiva das pequenas e médias propriedades. A gente não pode ser só o produtor de commodity leite, porque... como eu falei, a gente, se você pegar o histórico, a curva de preço da época do início do real para agora, a gente não evoluiu, o preço do leite não evoluiu da mesma forma como a mão de obra. A gente, em 96, a gente precisava de 400 litros de leite para pagar uma folha, para pagar um funcionário. Hoje a gente precisa de 1.200 litros de leite, tá entendendo? A gente comprava um quilo de carne e era uma diária de um trabalhador. Hoje são 4 quilos de carne para pagar a mesma diária. Então, a gente pequeno e médio produtor que não produz matéria-prima em escala, a gente tem que procurar uma forma de verticalizar o faturamento. E o queijo é essa ferramenta, né? Então, e isso agrega valor demais. E a gente tem um mercado na nossa mão que é bilionário, isso comprovado com número pelo próprio Ministério, e a gente, produtor de queijo artesanal no Brasil, só acessa 5%. Então, é um mercado amplo, que muita gente pode entrar. A gente pode promover aí um êxodo urbano em cima do queijo. E aí, e dentro dessa problemática toda de saúde que a gente está vendo, você vê, apesar de ser uma atividade de rentabilidade mais baixa e com vários fatores de risco, mas é uma atividade segura. Quantas atividades aí de altíssima rentabilidade não quebraram, não pararam, né? E a produção de queijo, a pecuária,
continua. Então é uma coisa que tem segurança. E a gente tem todo o envolvimento com isso aqui, que teve a oportunidade de poder ficar na cidade e não quis, veio para cá a profissão, enquanto no queijo, uma ferramenta para utilizar economicamente, se manter aqui de forma de... E com conforto. Né? A gente tem uma série de percalços para vencer, mas não está ligado às questões técnicas, à importância de produção, mas a aspectos externos ligados à legislação e tributação. Minas avançou muito nessa questão. Minas hoje dá exemplo, Minas e o Rio Grande do Norte dão exemplo de apoio à produção de queijo artesanal. E os outros estados estão aí seguindo, por seguir esse rastro, né? e ampliar sua produção de queijo artesanal, viabilizar as pequenas e médias propriedades. Bom, eu queria agora iniciar o bloco 3. Kleber, mestre Kleber, você está na escuta? Tá com sua... Estou. Você está escutando sem ver ninguém, não é? Eu estou escutando sem ver ninguém, então sejam gentis comigo. Ele está ligado para falar? Tudo ok? Bom, Cleuber é zootecnista, mestre e doutor em ciências dos alimentos, professor da Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e do Vale do Mucuri, e é um pesquisador extensionista de queijo artesanal na Diamantina. Presta serviço de extrema relevância para esse nosso setor. É um cara que um amigo que o queijo, mais um amigo que o queijo proporcionou para a gente, e tem esse conhecimento técnico e profundo, e esse envolvimento com essa questão cultural. Então, é uma pessoa gabaritada ao extremo para poder esclarecer várias dúvidas sobre como produzir e sobre esses aspectos da artesanalidade. E vai também estar conosco uma palestra com um tema, que aí eu já quero passo para você, Cleber, você fale aí do seu tema. Gere mais dúvida na cabeça do povo, não esclareça quase nada e vamos deixar o pessoal com dúvida, doido para assistir no dia dele. Ok. Boa noite a todos. Gostaria muito de agradecer a você, Joaquim, pelo convite de estar participando de mais este dia D, né? E gostaria de parabenizar, porque por mais que as coisas estejam difíceis e complicadas agora com a pandemia, em nenhum momento vem de você e da Carnaúba a palavra desistir. E estão se reinventando e buscando alternativas de fazer o evento acontecer. Eu acho que isso daí é um pouco da ideia do que é o queijo artesanal brasileiro e do que é o produtor de queijo hoje. É um ser humano que sempre se inventa, se reinventa e busca caminhos para superar todas as dificuldades. Então, eu gostaria de agradecer por mais esse convite e esse agradecimento fica para você e para toda a família da Carnaúba, que é minha família também. Muito obrigado. Então, a respeito da nossa palestra, a ideia que nós tivemos foi de discutir alguns pontos que têm sido entraves para a produção de queijo artesanal com qualidade e, assim, a gente, nesses 15 anos, 20 anos que eu tenho de carreira docente, de técnico, de extensionista, eu tenho observado que a maioria dos produtores que entraram em contato comigo e entram em contato comigo nesse tempo todo, sempre são influenciados, sempre têm problemas relacionados à fabricação, às técnicas básicas de fabricar seu queijo. Tanto as técnicas básicas de fabricar o queijo, quanto as técnicas básicas de produzir o leite. Então, a nossa ideia para esse dia de 2020 é meio que ranquear os problemas que têm sido mais comuns que a gente observa no nosso produtor hoje e tentar propor alguma solução, deixar algum caminho para que ele, depois que faça, que participe dessa palestra, ele possa analisar a produção dele e ter alguma ideia de alguma melhoria, de alguma coisa que já possa ter um efeito imediato para o produto dele ter qualidade, né? Então, nós vamos elaborar a nossa palestra nesse sentido, né, de trabalhar esses gargalos mais comuns. Pois é. Essa questão da maturação sempre é uma dúvida do pessoal, né, Cleber? Sim, mas sempre. Maturação,
todos os dias eu recebo de 50 a 80 mensagens a respeito, no WhatsApp a respeito de uma aturação. É, e sempre o pessoal tira uma foto, manda, isso está bom, isso está ruim. Realmente a maturação ela é uma dúvida enorme. E parece que todos os produtores hoje querem pular direto para a maturação, porque eles veem, primeiro, o aspecto da agregação de valor, e segundo, por criar um queijo do seu terroir, um queijo muito peculiar, muito complexo, e dar um nome para o seu queijo, produzir um queijo autoral. Só que a maturação ela é um degrau que, para a gente chegar nesse degrau, nós temos que passar por outros. Então, um dos grandes problemas que nós temos hoje com o queijo artesanal brasileiro é exatamente pela falta de atender uma base, um processo mais básico e querer pular direto para a maturação. Às vezes a gente descuida de algumas coisas e esses descuidos viram defeitos nos nossos queijos. Então, eu acho que a pessoa, o produtor que tem interesse em produzir um queijo maturado, ele primeiro tem que produzir um bom queijo para ser maturado. Senão não vai dar certo, né? E engraçado, Cleber, eu puxando para trás essa questão, eu acho que existe uma evolução do produtor. Ele inicia ali como sendo produtor de leite e na hora que ele consegue ser um bom produtor de leite, ele se gabarita para ser produtor de queijo. E aí ele vai entrar num horizonte praticamente, num mundo praticamente infinito. E aí ele começa nesses queijos frescais, que a gente chama, né? Um queijo sem maturação. E à medida que ele vai aprendendo sobre queijo, aí ele consegue dar outro passo para poder trilhar na questão da maturação. E para mim, agora, nesse momento, foi importantíssimo eu já ter esse conhecimento de maturação. Porque a gente viveu aí 3 semanas nessa questão da pandemia, que nós vendíamos queijos, o nosso ainda não é registrado, não está devidamente regulamentado, a gente está em fase de finalização, o governo do estado da Paraíba está alinhando para a gente poder finalizar isso, e eu acredito que vai dar certo logo, logo. E então, nós vendemos muito para restaurante e para essas delicatessen, mas de shopping, essas coisas, e tudo isso de repente ficou fechado. Então, nós passamos aqui 3 semanas praticamente sem vender, e aí eu foi onde a gente conversou aqui em casa, viu a importância do produtor poder ter mais de um tipo de queijo e saber maturar. Porque aí a gente saiu da produção toda a questão do frescal, do queijo sem maturação, e jogou o leite todo para a produção da maturação. Não é? A gente pôde guardar o estoque. Nós nos apertamos financeiramente porque o capital de giro vai diminuindo, né? Você deixa de vender ali 3, 4 semanas. Mas você não perdeu o produto. Então, essa é a importância de conhecer maturação. É praticamente indispensável para quem quer produzir queijo. E eu acho que ele precisa ter mais de um tipo de queijo na sua queijaria. Foi muito bom ele ter vivido isso. Porque a maturação surgiu, né, pelo que a gente acredita, pelos relatos. O queijo não foi porque ele sabia que ia ser bom para o queijo. O homem começou a maturar o queijo justamente por uma necessidade de estocar alimento para a época que não teria, né? Pela quebra, exato, sazonalidade da matéria-prima, em regiões que nevavam, não tinha pasto, os animais ficavam secos. E a maturação está vindo aqui nos mostrar que também ela é mais uma alternativa para esse momento que a gente está passando. Porque permite ao produtor, além, claro, de produzir um produto muito complexo, muito peculiar, né? Um queijo autoral, um queijo diferenciado, a maturação permite ao produtor agregar valor e também permite a ele, digamos assim, regular o estoque de acordo com a oferta e com a logística. Agora, tem sido o maior problema, né? Então, o produtor, ele tem essa alternativa, é uma das alternativas que ele tem hoje em dia para contornar os problemas da quebra da cadeia logística por causa do coronavírus, né? Pois é, e assim, bem lembrada essa sua fala, a maturação ela veio por uma necessidade, né? O queijo é uma questão prática, objetiva da humanidade de se alimentar. E aí a gente acha que a maturação hoje é mais como se fosse
uma questão pra de status, de forma alguma. Ela foi uma necessidade de adaptação da população de milhares de anos atrás, né? De pegar leite da época da safra. A gente aqui, para a região da gente, isso é bem, bem claro, quem mora na região semiárida, a gente tem uma época de chuva, a gente tem uma fartura de comida e a gente tem uma superprodução de leite, e a época da seca, e a gente tem uma redução drástica da produção. E o trabalho nosso aqui da Carnaúba é justamente suavizar essa curva, tentar manter essa produção mais próxima da época do inverno possível. A gente chama aqui o inverno a época das chuvas. E a maturação vem daí, de guardar o leite na época da fartura para a gente poder consumir sob a forma de queijo no final. E é uma história muito bonita a do queijo, né? Eu viajei por terra para Minas, é encantador. Eu disse, se eu não morasse na Paraíba, no estado que eu queria morar era Minas Gerais. E me identifiquei demais com essa ruralidade do povo aí, esse apego à terra. Eu acho isso muito bonito. Eu até falando com o Joãozinho, lá da Canastra, de Joãozinho, a gente tem que promover um dia um vídeo que a gente pudesse fazer a produção de queijo ao longo do São Francisco. Pegar aí das serras da Canastra, dessa região fria, passar, chegar os queijos de maturação, o cabacinha, esses queijos de massa mole, até o queijo de manteiga, daqui, do queijo de coalho do Nordeste, tudo isso às margens do São Francisco, na bacia hidrográfica do São Francisco. A pessoa que tema bonito e profundo, hein, para a gente filmar ia ter que dar quanto tempo seria para gravar uma coisa dessa, não é? É, não desce daí para o Globo Repórter. Tá nesse tema, né? Não dá ideia, não se ela. É bom, mas tá gravado aqui, né? Joãozinho já disse, um dia a gente faz. Eu digo, tá certo, arrume aí recursos para a gente filmar a produção de queijo ao longo do São Francisco. Que coisa bonita mesmo, né? A gente está com uma série de perguntas aqui. Eu vou lendo aqui para tu e para você, Cleuber, e a gente vai. O vídeo conseguiu anexar aí, Alisson, o pessoal da técnica aí tá, consegue passar ele? Está com um áudio bom? Bom, então já pode passar? Pronto. Bom, pessoal, a gente vai assistir agora o vídeo e áudio de Débora e de Arnaud, o marido dela, que também vão estar falando para a gente no dia dele. Pode soltar. Boa noite, Brasil! Boa noite, Brasil! Estamos aqui na França, eu e o Arnaud. Hoje, finalmente, podendo viajar em reportagem depois de 3 meses de confinamento. Estamos muito felizes de poder participar desse evento da Fazenda Carnaúba. Obrigada, Joaquim. Obrigada, Inês, pelo convite. E no dia D, em julho, nós vamos apresentar uma conferência sobre queijos artesanais europeus. Voilà, on aura le plaisir de vous donner un petit peu la façon dont les fromagers en Europe envisagent l'avenir après cet épisode douloureux du Covid. Et donc il y a des nouvelles pistes là qui sont en train de s'esquisser pour que ces produits artisanaux ils ont beaucoup souffert pendant la crise et donc puissent continuer à prospérer à l'avenir. Traduzindo o que o Arnaud disse, nós vamos explicar nessa conferência também algumas pistas de como os produtores de queijo artesanais da Europa estão encontrando soluções para sobreviver nessa crise de coronavírus. Voilà, donc là on part 15 jours sur la route pour aller à la rencontre de tous ces professionnels qui sont très très heureux de pouvoir repartir dans les champs, monter dans les alpages, retrouver une vie normale. Então estamos partindo em reportagem 15 dias. Vamos visitar muitos produtores e também lojas de queijo para ver presencialmente como essas pessoas estão se virando para conseguir ter uma vida mais ou menos normal. Donc on va évoquer les attentes des consommateurs, c'est pas lié à la crise du Covid en particulier, c'est déjà des tendances qui sont à l'œuvre depuis quelques années. A gente vai falar das tendências dos consumidores também, o que os consumidores estão esperando, e isso não está ligado com a crise do coronavírus, são fenômenos que a gente já está observando há alguns anos no mundo do queijo. E
les consommateurs sont de plus en plus sensibles en Europe aux produits qui ont du sens, qui ont une histoire, qui racontent quelque chose, sont très attachés à la transparence. Os consumidores hoje em dia eles estão querendo produtos que têm uma história, que têm um lado humano por trás, que tenha transparência, que tenha traçabilidade. Et puis il y a également de nouvelles formes de commercialisation qui sont en train de se mettre en place. A gente vai falar também de novas formas de comercialização que estão sendo colocadas em prática hoje em dia. Avec un attrait très très fort pour le circuit court. Com uma tendência muito forte para vender os queijos num circuito curto. Et là, il y a plusieurs façons d'organiser ce circuit court, donc on pourra vous en parler. E tem muitas formas de organizar esses circuitos de venda e a gente vai falar também. É isso, desejo para vocês uma boa noite. Bom, não daria para a gente participar porque 7:30 do Brasil vai ser 12:30 na França, mas no dia D a gente vai estar lá virtualmente e quem sabe até presencialmente se a coisa abrir, tá? Obrigada, Joaquim, obrigada, Inês, mais uma vez. Gostamos muito de vocês e temos ótimas lembranças da nossa visita na fazenda. Grande abraço. Bom, pessoal, a gente está chegando agora aí na parte final da apresentação. Eu vou responder aqui algumas perguntas. Sobre o pessoal aqui perguntando a questão de maturação. Maturação sempre é em função de temperatura e de umidade. Isso aí Kleber vai tratar muito bem na palestra dele. Vocês não tem como fazer maturação sem entender isso, esse binômio, temperatura e umidade, né? Então, vocês... Vai ser na sexta ou no sábado, né? Vamos divulgar. Pessoal perguntando de madeira. A madeira, a gente sabe que a única que não pode é a madeira que tem tanino. Vocês não podem passar madeira, não podem colocar tanino que atrapalha a questão da maturação do queijo. Condições ideais para maturar queijo. Algumas perguntas meio que repetidas. É isso que eu falei, a maturação depende muito de umidade e de temperatura e do queijo que você quer. Se é um queijo de massa dura, um queijo de massa mole... Leuber, o pessoal está perguntando aqui seu Instagram para lhe seguir. É Cleube Boari, simplesmente. Cleube Boari, arroba Cleube Boari. É, Joaquim, você falou a respeito de maturação. Maturação, para mim, tem quatro pontos importantes. Primeiro, temperatura. A temperatura de maturação pode variar de 5 até 20. Dependendo do que a gente quer para o nosso queijo. A umidade é importante, dependendo do que a gente quiser para o nosso queijo, ela pode variar de 75% até quase 100%, né? Quase chovendo dentro da casa. Mas tem duas coisas que são importantes também quando a gente fala de maturação de queijo. O tempo de maturação, que faz todo sentido no processo. Eu vejo que no Brasil as pessoas... classifico os queijos pelo tempo de maturação. Esse é um queijo de 20, de 30 horas, um queijo de 20, de 30, de 60 dias. Mas o que, que esse tempo trouxe para o queijo? Então, o tempo ele tem que ser ajustado para uma característica sensorial que a gente queira. Mas tem uma coisa importante, que é o quarto ponto, teste. A gente tem que testar. Porque existem recomendações de temperatura, de umidade, de tempo, mas você tem que colocar tudo isso em teste para descobrir qual é a temperatura, qual é a umidade e quais são os tempos para os queijos que você pretende produzir. Então, eu acho que o pessoal brasileiro, às vezes, eles são muito ansiosos querendo uma receita de maturar. Enquanto, na verdade, quem vai definir isso tem que ter uma partida, uma temperatura, uma umidade, um tempo, para ele se nortear. Mas é ele que vai achar o contexto de maturação mais interessante para aquilo que ele queira produzir, né? É lógico. Exatamente. Que isso depende de uma série de testes. Transformar a queijaria no laboratório é a prática mais interessante para você conseguir ter sucesso com seus queijos.
E tem uma história engraçada, Cleo, nesse sentido aí, quando a gente fez o Serra do Pico, que eu queria, nós temos três queijos de vaca, a gente tem o queijo de leite cru, o coalho tradicional, de leite cru, prensado em forma de madeira, e tem o Serra do Pico e tem o Dom Manelito, que é uma homenagem ao meu pai, um queijo grande. Esse Serra do Pico, eu queria fazer um queijo para 60 dias, por questões de financeira mesmo, eu não podia ter um queijo para passar muito tempo na câmara fria, e eu abria ele com 60 dias, e não gostava. E nessa brincadeira, ela vai fazendo 300, 400 litros de leite por dia. Quando vê, tinha 2, 3 mil peças na câmara fria. Eu digo, e agora? Vou ter que criar uma, comprar 50 porcos para engordar com queijo. É outra observação. Quem tem queijo, tem que ter porco, mas não é para dar soro, não. É para dar queijo que não presta, viu? Não venda queijo que não presta, não, que não dá certo, não. Enquanto vocês não engordarem aí umas dezenas de porco, vocês não estão sabendo fazer queijo, não. A gente tem que jogar um bocado no mato aqui. E eu joguei muito para até chegar nos pontos. Pois bem, aí esse Serra do Pico, eu queria vender ele com 2 meses de maturação, e provava e achava ruim, e fui abandonando na câmara fria. Digo, não, essa receita a gente vai abandonar, não vai dar certo, não. Aí Inês, minha irmã, que é muito mais teimosa do que eu, aí o queijo já estava lá com 4, 5 meses guardado lá, e ela abriu o queijo é bom. Eu não dava nem ouvido. Isso, tá bom, deixa lá, e mandaram escondido via Débora para esse prêmio lá na França. Aí depois lá veio o queijo com medalha de bronze. Eu digo, tá, e tamanho de juiz que não sabe julgar queijo, rapaz. Aí ela disse, vá provar o queijo. Quando eu provei o queijo com 5 meses, o queijo extraordinário. Isso foi uma lição para mim, porque cada queijo tem seu tempo. E aí, isso era uma recomendação que quando a gente ganhou o primeiro queijo pro Prêmio Brasil, o italiano me falou, você nunca venda um queijo antes do tempo dele. Se o queijo ele tá bom com 60 dias, é 60 dias, se for com 30 dias, é 30 dias. E o queijo do Pico, ele é bom com 5 meses. E aí o queijo depois com 5 meses ficou extraordinário e esgotou dentro de uma semana. E hoje a gente está fazendo meio que de supapo, porque a demanda está de uma forma tal que a gente não consegue atender. E aí ficou aquele vácuo sem fabricar. A gente fabrica um lote e matura 5 meses, vende e vai fabricando outro lote e vendendo. E foi assim, foi uma experiência muito boa, exatamente nessa sua fala aí. Cada queijo tem seu tempo. Agora você imagina uma coisa. Se nossos queijeiros brasileiros estão maturando queijo, digamos assim, com os olhos fechados, sem saber o que vai dar, sem entender muito bem da microbiologia, do processo, cortou um pouco. Deu. Travou a câmera. Travou o Cleuber. Túlio, o pessoal aqui da Ilana Castro, Cleuber e Túlio, a vinda de vocês para o Ceará está dando. Cortou seu áudio, Cleuber. Pessoal, muito satisfeito, Túlio, com sua ida com o Cleuber lá para o Ceará. Diz que está dando muito resultado. Queijo maravilhoso que estão fazendo lá. Pimenta de produtos naturais. Cleuber é um grande mestre, conhecedor, incentivador. Distância do que o trabalho de Cleuber. Pode falar. A Alana Jaque é do Sebrae lá do Ceará, lá é uma guerreira. E assim como nós aqui, ela luta lá pelo queijo, lá na região do Ceará. Uma pessoa legal até de você conhecer também. Uma guerreira lá. Adriana mandando um abraço aqui. Vive o queijo, o mofo brasileiro. Tá achando que tem a turumidade, que ele falou, cada um tem a sua. Madeira de caatinga pode ser ideal? Com certeza, você pode usar aí a umburana, agora o angico tem tanino, a braguna eu acho que tem tanino, mas umburana não tem, craibeira não tem, tudo isso vocês podem usar. Qual a madeira que você recomenda aí, Túlio, na sua região? Você já falou comigo uma hora sobre isso. Aqui todas as madeiras nossas de lei são interessantes, né? Vamos dizer assim. Aqui a minha madeira da maturação, a gente chama aqui na região de vinhático, certo? A gente sempre usa a árvore que já está seca mais tempo, né? Ela precisa estar bem seca mesmo para poder fazer as tábuas de maturação. E essa daqui foi uma árvore assim que secou lá na fazenda e eu fiquei guardando ela lá uns 5 anos. Falei, isso aí vai virar minhas tábuas de maturação. Até chegar, até as tábuas também maturaram. Exato. Essa câmara fria nossa aqui, isso foi um primo meu, o primo Egito, Beto.
ele era bem mais velho que a gente, que veio para cá montar essa queijaria. Ele fez o curso no Cano do Tocha e veio para cá. Essa nossa câmara fria aqui deve ter 30 e poucos anos. Eu acredito que seja uma das câmaras mais velhas de maturação e funcionamento hoje, seja essa daqui. É pequenininha, mas a gente tem um orgulho danado dela. Que legal, hein? Show de bola. É, exato. É, aqui o pessoal... Leuber, pode acontecer a fabricação de queijo pasteurizado em um dia e queijo maturado em outro dia, no mesmo ambiente? Sem problema, né, Túlio? Você pode ter mais de um tanque. Agora, daí que o queijo de leite cru... Eu sempre falo, o produtor que consegue fazer um queijo de leite cru e levar ele numa maturação de 4, 5 meses, está ali o melhor produtor, porque ele tem um controle extraordinário da sua ordenha, de higiene, de tudo, de alimentação, de dieta das suas vacas. Fazer queijo de leite cru e maturar ele é para profissional competente, não é para qualquer um. Vê aí atrás de você, ó, tudo leite cru, olha lá o tamanho das peças, 8 quilos. Oh, que beleza aí. Ah, Túlio, você puder mostrar aí, falar aí um pouquinho aí, você puder levar a câmera aí, ou trazer um queijo. Veja aí, pessoal, que beleza. Isso aí é um porão, é a loja de Túlio. Oh, fale aí do endereço da sua loja, Túlio. Vou pegar um queijo aqui. Olha que coisa bonita, rapaz. Imagina aí quando a gente associar o turismo rural de experiência nisso aí, como a gente não vai ampliar a questão do faturamento. Olha que beleza. Mas... 8 quilos, Túlio? 8 quilos. Com que tempo está isso aí? Esse está com uns 3 meses ainda. Vai maturar aí mais 6, 7 meses para ir para o mercado. Excelente. Hoje a internet caiu. Voltou, Cleber. Você já está escutando. A minha internet caiu. Eu descobri que eu estava falando sozinho. Não, mas você estava falando até ainda há pouco com a gente aqui. a gente tá chegando aqui para o final, Cleber. Eu acho que a gente já despertou a curiosidade do pessoal. A ideia era essa. Muito mais do que esclarecer, despertar a curiosidade. O esclarecimento vai ficar para o dia D. O dia D esse ano, nessa versão virtual, quem quiser participar, alguma empresa com questão de patrocinador e tudo, entre em contato com a gente. Deixa a mensagem aí e o pessoal da equipe de produção vai entrar, vai poder ficar aparecendo aí, como vocês estão vendo aí, a logomarca de vocês, e, enfim, é toda essa parte promocional. É uma ideia aí da produção e eu acho que tem dado muito certo. Muito bom, Túlio, muito bonito. Ô, Túlio, separa o logo? Você tem separado aí de Buzerais e Gi separado? Esse é Cancred, ó. Esse aqui é só do Guzeral, Cancred. E é isso, pessoal. Vocês, na medida que vocês vão aprofundando no mundo do queijo, vocês vão entendendo da importância da questão da... Não da limpeza do leite, que limpeza é obrigação, mas dessa composição físico-química, como isso é importante, né? E é uma componente raça e dieta. E o gado zebu faz isso muito bem. Trabalha essa questão do leite a pasto, com o mínimo de suplementação e dá queijo amanteigado com a maciez e um aroma bem peculiar, não é isso? Esse aqui foi prata lá no Mundial da França, trazendo a primeira medalha do zebu, né, no mundo. Ó, primeiro queijo a premiar mundialmente com leite de zebu. Que beleza, rapaz. Lá em 2017, eu fui mostrar para os mestres lá que estavam julgando os queijos na mesa o que, que era zebu, né? Mostrar para eles o gado que produzia o leite aqui, né? O Guzerá em específico. Eles ficavam apontando assim para o celular, assim, como se estivesse vendo um extraterrestre. Só isso existe, isso produz e tal. Não sei o que explicar para eles que. O Brasil tinha feito melhoramento genético, né, do zebu, né, que veio da Índia e tal, e que o gado aqui avançou muito, que nós temos vaca com capacidade leiteira, e mostrando as vacas andando com o Uber e falando de 30, 40 quilos de lactação por dia, e eles em tempo perderam o juízo, mas não existe, isso não tem... Entendeu? Assim, tá.
É isso aí. Esse país da gente é muito rico, rapaz. Eu acho que a gente está numa rota de crescimento do Brasil e esse setor da gente vai ser protagonista dessa história. Eu tenho uma esperança nisso tão grande. Preciso, e acredito demais. E quero ver ainda na minha geração, né? Eu acho que esse time que a gente tem formado aí, essa união com técnico, com produtor, com instituição pública, tem sido muito exitosa. E a gente ainda, num curto espaço de Canal. tempo, com essa coragem aí de trabalho que o produtor brasileiro tem, a gente vai ver muita coisa bonita e ajudar demais o país agora, depois dessa problemática toda, não é isso? Então, pessoal, basicamente era isso aí que a gente queria trazer para vocês. A próxima apresentação nossa vai ser dia 10 de junho. O tema vai ser o pensamento armorial nas fazendas brasileiras. A gente vai ter aqui Dantas Suassuna, filho de Ariano, Ricardo Gouveia de Melo, falando de toda essa questão de estética do movimento armorial. Vocês vão ver como vocês vão se identificar tudo dentro desse movimento. A gente pratica, a gente tem tanta coisa dele dentro da gente que a gente já faz, né? Essa valorização da cultura, e o queijo é um componente muito forte dentro da cultura brasileira, né? Nós somos a nova versão da civilização do couro. E isso é muito bonito, é bom demais, gostoso de viver isso. E eles vão tratar toda essa temática aqui. Eu acho que vai ser uma apresentação muito rica. Quem puder, não deixe de assistir. Dia 10 de junho, nesse mesmo horário, de 7h30 às 8h30. Não é isso? Alisson, o tempo da gente já fechou? Bruno? Temos Estou 3 minutos. aqui. Cleber, por favor, e Túlio, muito obrigado por vocês. Vocês são amigos meus, eu gosto demais de tratar com vocês. Fiquem aí vocês para essas considerações finais e até o dia desse, se Deus quiser. Gostaria de agradecer, então, e dizer que nós vamos preparar um material bem interessante para o dia D, né, a respeito de produção e maturação de queijos. A nossa ideia é de passar uma mensagem prática que possa, de fato, proporcionar um caminho, né, para quem tem dúvidas com relação à produção de um queijo e como se matura um queijo. E lembrando que nós temos a produção do boletim Queijos Artesanais, que é um material gratuito, e quem tiver interesse em receber, nós já temos 4 números publicados. Basta entrar em contato comigo pelo Instagram, que eu oriento o e-mail para receber o material. Então, muito obrigado a todos e daqui a um dia nós estamos aqui de novo. Joaquim, só tenho a agradecer. Eu falo sempre que o futuro nosso da pecuária tropical passa pelos pastos da Carnaúba, e eu tenho plena convicção disso. Nós vamos tudo ter que buscar a genética aí. Quem quiser produzir nos top vai ter que ir aí e pedir bênção a Dom Manelito e Joaquim. Ô, rapaz, obrigado. É verdade. Aqui a gente continuando na tradição da gente, tocando. Eu, com o professor Cleuber aí, a gente tem sempre dado uns cursos, à medida que a gente é convidado também a visitar outros locais para desenvolver a cultura queijeira. A gente tem ido e, graças a Deus, tido muito sucesso, né? Abençoado realmente por Deus. É mais espirituoso do que a gente imagina essa relação com o queijo. Tem muita coisa de espiritualidade que é envolvida também. Eu acredito muito nisso. E aí, no mais, muito obrigado. E a gente está aí à disposição para continuar ensinando aí através da escolinha nossa aí. No que precisar, nós estamos juntos aí. Obrigado mesmo, meus amigos. E eu acho que o Sebrae devia encampar vocês dois aí, sair espalhando toda essa riqueza que vocês têm de conhecimento e inspirando o povo. Ia prestar um grande serviço. No mais, muito obrigado, boa noite e até dia 10.